Pinturas, a partir de agora, nome de Marinaldo Macarrão, está valendo! Emoção a partir de agora! Execute na tela da Sulfato Esportes! Balaio! Arriscado o Alisson! Bem colocado, já utilizou as mãos do Alisson para ir do tanquinho, mandou o time do gol! Bola parada, William. Vai lá, Balaio tá no cantinho. Resolveu agora tocar a bola, a equipe do Sala Pinturas. Balaio, Avenida Abril, preparou, mandou o time o braço. Abriu, abriu espaço no segundo gol, mandou o time o braço. O classificado para a grande final, se prevalecer esse placar. Número 18 na camisa. Vacilou o setor defensivo. Para você que está chegando agora, 2-0 no placar. Esse é o primeiro tempo. Vai pintar o terceiro, mandou o Chino Grosso, vai gol, vai gol. Faz a diferença, vem de Maria, olha de baixo pelas cornetas. O Diocrésio registrou esse lance com certeza. Olha só, é 3-0 no placar. Forte abraço, Dadá de Ouro. Cadê você, Dadá? E é Ian, invadiu Ian, já fez o gel, paredão, mandou o time braço. Tira a tinta do pau. O paredão gel pega na barreira. O Ian ficou chutando com o corpo no quarto. Linda jogada dos soldados, tá bonito demais. O Emerson, aquele abraço, o Emerson. Vem pra cá, o Emerson. Eu não acredito, Emerson. E vai terminar. Valente, teremos a final. Você não vem dar uma força aqui, os olhos pela esquerda. Final do primeiro tempo. Quem da sua atuação desse primeiro tempo? Primeiro, graças a Deus, né? A gente tá vendo a partida aí, isso aí, continuar a mesma pegada pra conseguir essa classificação aí. São três gols, fala um pouquinho desse primeiro tempo. Boa noite. É, faltou mais desempenho em campo, né? A gente marcar mais, agredir, chutar a bola em gol. Porque, pô, um jogo desse é muito pegado. Só que a gente vamos pro primeiro segundo tempo. Caiu do outro lado! 3-0 já é o segundo tempo. Não mudou o placar não. Igor Tanquinho. Olha a pancada do Igor. A gente vai depender aqui dos internautas. Mas olha a pancada. Gol dos rodados. Igor Tanquinho novamente para fazer o quarto. Tá pintando a goleada, um verdadeiro massacre até agora. Conexão que faltou aqui. No escuro, sem saber como é que tá. Obrigado, vai pintar. Olha o quinto, olha o gol, olha o gol. Salvou o pare do Alexandre. Meteu a cabeça do Guia. Gol! Dos rodados! Pintou um tapa de mão cheia. Vimos um apagão agora há pouco do grande amigo Marinaldo Macarrão. Estamos de volta, 5-0. Fábio Santa Luz já fez o toque, fez a tabela aqui. O paredão curtinho, foi longa. Olha o Vitinho, invadiu o Vitinho, vai pintar o primeiro. Na cara do comandante, chupa o Alisson! Vai pintar mais um sozinho. Vai mandar chupa o grosso, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol!
treinador, o Vini do contador, contador, tudo do economia. Vitinho. Você que tá chegando agora, 6-1, vai vencer os soldados. MC girou, olha que lance bonito, mandou o time grosso! Fábio fez o corte, empurrou, mandou seguir. Jogo realmente. Ian. Você que está chegando agora 6-2. Vai vencendo com certa facilidade. Já fez o toque, cruzamento pelo meio. Tá pintando o semifinalista. Os rodados acionando. Robert, aquele abraço. 6-2, Robert. Vai vencendo 6-2 os rodados. Os rodados do Alisson, Ricardo Sul, de Fábio Santa Luz, Chico Tanquinho e Di Maria. 6-2. Vai se garantindo. Os amigos, os guerreiros, uma briga de cachorro grande. Fim de papo, fim de jogo. Rodados na final. Muito importante uma vitória com o placar desse. Graças a Deus, fui feliz na hora da conclusão. Agora é manter os pés no chão, muita humildade, que as equipes adversárias que vêm para dar final é uma equipe muito qualificada. Então a gente tem que treinar bastante durante a semana, para a semana que vem a gente se consagrar campeão. Obrigado, Will. Aquele abraço.